Aonde eu ando vira diamantes. Olha que legal isso. Tudo onde eu ando vai virando bloco de diamante na minha frente. Isso é muito legal. Não só aonde eu ando, aonde eu passo nos blocos, mas também aonde eu olho. Exatamente. Então, ó, se eu vim aqui e começar a olhar para cima, vai criar diamante. Uou! Será que eu consigo criar um L aqui? Um L de loppers. Vamos criar um LR. Aqui. Esse L tá ficando feio. Esse L tá ficando muito feio. Pronto. Tem um L aqui, ó. Bem aqui tem um L. E agora... Ah, é que eu tô torto. Eu acho que é melhor eu fazer retinho. Aqui. Vai. Vamos começar a fazer um L. Sério, isso daqui é muito legal. A gente pode desenhar com diamantes no céu. Desse jeito, esse L tá ficando feio também. Mas agora está um pouquinho mais reto. Vai aqui, prontinho. Aqui, temos um L. Agora eu vou fazer a letra R. Vamos vir para baixo e andar um pouquinho para cá. Eu vou fazer a letra R. Olha a letra R ali. De Loppers e Rafael. Uhul! A gente consegue desenhar no Minecraft. Desenhar o que quiser. Sei lá, eu vou tentar fazer aqui, ó. Eu dou pra fazer uma esfera. Um sol. Tchum, tchum, tchum. Que sol feio. Nossa, dá pra fazer muita coisa. O mundo fica muito diferente. Imagina você conseguir desenhar no céu. Isso é a coisa mais legal de todas. E o melhor, a gente não precisa nem minerar. Todos os blocos aqui a gente consegue somente olhando. Eu olho pra esse bloco aqui, ele vira diamante. E a gente vai conseguir fazer alguma ferramenta. O problema é como eu vou conseguir craftar os itens. Se é difícil, se tudo que eu olho vira diamante também, essa crafting table aqui vai virar diamante. Aqui, vai. Consegui, consegui, consegui. Transforma os minérios e já vamos fazer ferramentas. Eu vou fazer tudo aqui, porque vai ser difícil a gente acessar a mesa de trabalho de novo. Vamos fazer ferramentas. Aqui, uma picareta, um machado, uma pá... E uma espada. Temos todos os itens. Exatamente todos os itens. Será que eu consigo quebrar? Consegui quebrar a mesa de trabalho. Agora coloca a nossa armadura. E olha pra isso daqui. Tudo diamante. Será que ele fica... Ah, na água não. Olha, eu consigo transformar lá. Ali na frente, eu consigo desenhar aqui na minha frente. Será que eu consigo fazer uma ponte? Talvez, se eu ir vindo para trás, eu vou criando uma ponte, né? Mas não vai funcionar assim. Ali, ó. É muito difícil, porque os blocos não ficam todos um do lado do outro. E se eu ficar aqui, ó, bagunçando, bagunçando, vai aparecer estrela. Vai aparecer que é estrela no céu. Olha o tanto! Nossa! As ilhas, as árvores, tudo vira diamante, pessoal. Exatamente tudo. Olha, onde eu ando vai virando diamante. Embaixo de mim. Uou! Vamos chegar um pouquinho ali. Será que as algas viram? Não, as algas não. É, as algas não funcionam. Comida. Vem peixinho. Um salmãozinho, salmãozinho. Eu preciso de alimento. Vamos pegando aqui. Esse aqui também. Ha! E esse também. Corre! Foi por pouco, foi por pouco. Vamos continuar então em busca de mais coisas. Agora eu vou precisar de uma fornalha. Pra fazer uma fornalha vai ser complicado, hein? Vai ser muito complicado. Eu já sei. Ah, não dá. Eu não consigo. Não dá pra cavar pra baixo. Tudo vai virando bloco. Aqui, pegamos uma pedra. Pegamos outra pedra. Cava mais pra baixo. E... pedra, pedra, pedra. Ah, aqui já não funcionou mais. Aqui também não, aqui também não. Opa, ali funcionou.
Já pegamos 8 pedras. Mas eu acho que a fornalha, ela pode virar diamante também, ó. Aqui, ó. Vou colocar... Ah lá, virou. Viu a craft table? Virou diamante. E agora, pra eu fazer uma fornalha, vai ser muito difícil. Porque a gente não pode perder ela. Mas esse vai ser o meu desafio. Fazer uma fornalha. Ó, consegui pegar 3 madeiras. Isso foi muito bom. Vamos fazer mesa de trabalho. Aqui. Vai. Aí, consegui. O problema é agora. Eu preciso colocar de um jeito. Consegui também. Agora sim. Coloque esses blocos e não posso sair da fornalha. A questão é, será que a madeira vai ser o suficiente? Se eu sair da fornalha, pode ser que vire diamante e todos os itens aqui dentro se percam, porque vai virar um bloco de diamante. Não acredito que conseguimos. Um peixinho, um peixinho. Agora vamos ter que conseguir 5. O problema é esperar, né? Essa fornalha é muito lenta. Enquanto isso, não dá também. Isso aqui é tudo que eu posso fazer. Eu não posso sair de jeito nenhum da fornalha. Vai, falta somente mais 2 peixinhos. Tá passando ali. Vamos conseguir o quarto. E pra finalizar, o último. Vai, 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 vai. A madeira vai ser o suficiente, hein? A madeira está aguentando. Isso é muito bom. Conseguimos. Conseguimos, conseguimos. Já vou até pegar essa fornalha por garantia. E vamos dar uma voltinha pra cá. Será que a gente vai encontrar uma vila? Seria interessante, né? Encontrar uma vila aqui pra esses lados. Olha as ovelhinhas. Nossa, isso é muito estranho. Tudo onde eu ando vira diamante. O bom é que a gente não se perde, né? Porque fica um rastro de onde a gente passa. Vai, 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 vai. Tá, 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 tá. Vamos andar em busca de uma vila. Ó, vou comer um pouquinho. E... nada de vila. Parece que aqui a gente não vai conseguir. Será que eu consigo? Tinha uma ideia. A gente poderia tentar encontrar alguma coisa debaixo d'água e transformar ela em diamante, né? Como se fosse um tesouro. Ai! Como se fosse um tesouro debaixo d'água. Vai, passa pra cá. Vamos voltar. Nossa, tem uma ravina gigante aqui. Muito grande mesmo. Uhul! Conseguimos pular. Olha o que tem pra cá, pessoal. É um super oceano, parece. Vou tentar novamente fazer uma mesa de trabalho. Vamos pegar aqui uma madeira. Se a gente conseguir, né? Aqui. Pronto. Ah, só deu pra pegar uma. Uma não vai ser o suficiente. Pegamos aqui mais uma. Temos 2. Agora temos que conseguir acessar a mesa de trabalho. Conseguimos. Opa, não faz isso. Eu preciso fazer um barquinho. Pronto. Deu certo. E a mesa de trabalho virou diamante. Vamos andando. Aqui tá virando diamante ainda? Ou agora não funciona mais? Ah não, ainda está funcionando. Ó, lá na frente tudo vira diamante. Legal que eu posso transformar. Eu vou transformar a própria barreira. Tive que tomar cuidado. Porque aqui na frente, se eu transformar uma barreira, eu não passo. Nossa, eu achei que era um oceano. Mas não é. Aqui eu consigo passar? Eu acho que sim. Não, não consigo. Vamos andar um pouco para cá. Olha eu transformando a montanha toda em diamante aqui embaixo. Aqui o chão. Estou andando em cima de diamante. Um lago de diamante. Agora sim, a coisa tá boa. Mas eu acho que conseguimos sobreviver. Conseguimos fazer nossos itens, as armaduras e até mesmo comida, que era o mais complicado, porque a gente tem o risco de transformar a mesa de trabalho e a própria fornalha em diamante também. Aqui. Parece que... a fornalha também virou diamante. Não, mas conseguimos sobreviver!